usar golpe pesado, vou ter que desviar e lembrar dos ataques. É que esse é aquele do chupetão lá do começo, cara. Aquele boss lá do cubicinho. Isso. Correndinho. Ah, de volta, cara. Papelão. Grande garoto. Vai, vai. Calma. Isso, com calma. Com calma. Com calma, cara. Com calma, cara. Com calma. É feio, hein, cara? Pedra da mão cheia, cara.